E aí, moçada estudiosa, preparado para mais uma videoaula com o professor Alderico Melo? E antes de começarmos a nossa videoaula, peço aí que dê um like, um joinha em nossa videoaula, compartilhe a nossa videoaula, não deixe de compartilhar. Se gostar, compartilhe com amigos, se não gostar, compartilhe aí com seu inimigo. Inscreva-se no nosso canal Bioconsciência com o professor Alderico Melo. E não esqueça de tocar o sininho. É fácil. Tocou o sininho, o alerta chegou da nova videoaula que postei. Nesta videoaula de hoje é a atividade de número 3, continuação da atividade número 2, para fixar o conteúdo da aula de genética de número 2. A descoberta da lei da segregação, que é a primeira lei de Mendel. Questões do livro Césio Linhares, adotado agora em 2018, página 27, questão 4, continuação. Já respondemos na atividade 1 a questão de 1 a 3. A partir da questão 4, a questão 9. Serão seis questões para pensar e discutir sobre a descoberta da lei da segregação. Primeira questão, a de número 4. O esquema a seguir ilustra o resultado de um cruzamento entre ervilhas amarelas, que são consideradas dominantes por Mendel, e verdes, que são consideradas recessivas. Feito por Mendel, a segregação P, que a geração É, segregação não. A geração P, que é a geração parental, era de ervilhas pura. A geração F2 foi obtida por autofecundação da geração F1. Então, o que essa questão quer dizer? Quer falar sobre o experimento de Mendel, que ele, na geração P, que é a geração parental, havia apenas ervilhas pura. O que são ervilhas pura? São ervilhas formadas por um único tipo de alelo gênico, como amarela é apenas azão-azão e verde azinho-azinho. Isso forma a geração parental. A geração F2 foi do cruzamento da F1, que veio do cruzamento da geração parental. Então, se aqui era azão-azão e azinho-azinho, formou na geração F1 azão-azinho. Essa F1 foi autofecundada. Se ela foi autofecundada, ela formou agora a geração azão-azim cruzada com azão-azim. E assim formará uma proporção de um azão-azão para dois azão-azim para um azim-azim. Então, essa formou a geração F2. Então, vamos lá para a pergunta. Qual a característica dominante? A amarela ou a verde? Como já falei, a amarela. Ela é azão-azão. Justifique sua resposta. Então, ela é dominante porque toda vez que ela é cruzada com a verde, na F1 aparece apenas a amarela. Então, se a amarela apareceu e a verde foi escondida nesse surgimento dessa geração, então ela domina a verde. Então, essa é a justificativa. Agora vamos para uma justificativa mais minuciosa para quem não entendeu a questão. A amarela, pois na primeira geração do cruzamento de verde e amarelo, geram-se ervilhas somente amarela. Então, a geração parental foi cruzada amarela, azão, azão, verde, azinho, azinho. Na F1 surgiu apenas azão, azinho, aonde o azão é dominante, surge a característica amarela. Vamos para a segunda pergunta. Quais os genótipos da ervilha? Os genótipos da ervilha vão ser na geração parental vai ser amarela, azão, azão. Está aqui amarela, azão, azão, e a verde, azinho, azinho. Vamos para o cruzamento. Essa só tem gameta azão. E essa só tem gameta azinho. Certo? Se ela só tem gameta azão e gameta azinho, vai formar o indivíduo azão azinho. Então aqui é o gameta azão, gameta azinho.
Quando ocorre a fecundação, forma o quê? Azão, azinho. E agora foi para a autofecundação. É, não precisou de uma fecundação artificial. A entrada do homem para pegar o pólen masculino de uma flor e colocar no órgão feminino de outra flor. Então a planta mesmo se autofecundou. Então ela tem o órgão masculino, o androceu, e o órgão feminino, o geniceu. E o androceu poliniza o geniceu. Agora nós vamos ter a geração F2, a partir da F1, por autofecundação. Azão com azão dá azão, azão. Azão com azinho dá azão, azinho. Azinho com azão dá azão, azinho. E azinho com azinho dá azinho, azinho. E aqui formamos a geração F2. Então, aqui está o genótipo de todo que está se falando aqui na questão 4. Então, alunos que não entendeu, não entenderam essa questão, é só comentar aí no finalzinho da aula. Comente e eu irei tirar sua dúvida. Vamos agora para nossa próxima questão. Questão de número 5, ainda do livro do Amar, do livro do Sérgio Linhares. Em relação ao albinismo, podemos dizer que as pessoas podem ter o seguinte genótipo: azão, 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 azinho e azinho, azinho. Que tipo de gameta cada um desses genótipos podem produzir? Então, o primeiro indivíduo, azão, azão. Ele, por só ter um tipo de alelo gênico, ele só pode formar um tipo de espermatozoide. Ele pode formar vários espermatozoides, mas só de um tipo, certo? Então aqui ele forma vários espermatozoides, mas todos tipo azão, porque ele só tem alélico azão. O outro indivíduo, azão azinho, esse já pode formar dois tipos diferentes de gameta. Ele poderá formar gameta azão e gameta azinho. E assim, o azinho azinho, por só ter um tipo alélico, ele poderá formar apenas um tipo de gameta, azim ou azim. Só pode formar azim. Não tem como formar outro tipo de gameta, porque ele só tem um tipo alélico. Vamos para nossa próxima pergunta da questão 5. Determine as proporções genotípica e fenotípica resultante dos seguintes cruzamentos. A é alelo para o albinismo, uma característica recessiva. Então, primeiro cruzamento aqui da letra B. Azão, azão, com azão, azão. Como vimos, só cada um só produz um tipo de gameta. Então, azão, azão, com azão, azão, só vai produzir gameta, azão. O outro também só vai produzir gameta, azão. Azão com azão só forma o indivíduo 100% azão. Então vai ser 100% amarela e a proporção genotípica 100% azão, azão. Próximo cruzamento. 2. Azinho, azinho. Se cruzarmos azinho com azinho, ele vai produzir apenas gameta, azinho, como o outro também só gameta, azinho. Ao juntar os gametas, forma um zigoto, azinho, azinho. Então a proporção fenotípica 100% verde e a proporção genotípica 100% azinho, azinho. Nosso terceiro cruzamento, azão, azão, azim, azim. Então, o indivíduo azão, azão só produz gameto que? Azão. E o indivíduo azinho, azinho só produz gameto que? Azinho. Azão, na fecundação com azinho, vai formar um zigoto azão, azinho. Então, nós teremos 100% amarela e proporção genotipa 100% azão, azinho. Nosso quarto cruzamento, azão, azinho, azinho, azinho. O primeiro indivíduo, por ter genes alélicos diferentes, ele consegue produzir dois tipos de gameta. Então, gameta, azão, azinho. E esse outro indivíduo, só gameta, azinho. Então, azão cruzado com azinho dá azão, azinho. E azinho cruzado com azinho dá azinho, azinho.
Então, proporção fenotípica 50% amarela e 50% verde. E a proporção fenotípica 50% azão, azinho e 50% azinho, azinho. Vamos para o nosso último cruzamento de plantas heterozigóticas. Azão, azinho cruzado com azão, azinho. Primeiro cruzamento vai produzir azão, azão. O segundo, azão, azinho. O terceiro, azinho, azão. Mas coloca na sequência dominante primeiro, recessivo depois, azão, azinho. E por último, azinho, azinho. Então a proporção fenotípica vai ser três plantas amarelas para uma verde. Essa é a proporção fenotípica. Então, 75% de plantas amarela e 25% de plantas verde. E a fenotípica, 25% de planta amarela, azão, azão, 50% de azão, azinho e 25% de azinho, azinho. Vamos para a sexta questão e nossa última questão de hoje. Estudando a formação de gametas, um estudante concluiu que o emparelhamento dos cromossomos homólogos na prófase 1 e a organização de cromossomos na região equatorial da célula na segunda divisão da meiose são eventos essenciais para explicar as leis de Mendel. Justifique a afirmação do estudante, certo? Então você vai observar o que esse estudante falou e falar se está correto com as leis de Mendel, certo? Então vamos lá. Na prófase 1, ao acontecer o emparelhamento dos cromossomos e a organização dos cromossomos na região equatorial da célula, na metáfase 2, é garantido que cada célula filha receba a mesma quantidade de cromossomos homólogos que migram para o polo da célula. Com isso, cada alelo de um par vai para o gameta diferente. E esse processo explica a separação dos fatores de Mendel. Então, para entender melhor, vamos utilizarmos do pincel. Então, é o seguinte: nós temos aqui uma célula mãe, certo? Que foi duplicada. Agora ela tem quatro cromossomos. Vamos dizer que é uma célula de dois cromossomos e foi multiplicada para quatro cromossomos. E ela vai sofrer agora a sua primeira divisão de meiose, a meiose 1. Então, na prófase, eles se pareiam para serem laçados pelo fuso mitótico e serem separados em duas células, certo? Então, ocorre a primeira divisão da meiose, que ela é praticamente quase igual à mitose, formando duas células, certo? Com os cromossomos em evidência. Essas células aqui, na metáfase 2, elas ocorrem o quê? O pareamento na zona equatorial, novamente, para ocorrer o quê? A separação das cromátides irmãs para formar os gameta. Agora ocorre a segunda meiose e forma-se o quê? Quatro células haploides com a metade do número de cromossomo da célula mãe. Certo? Então ela vai ficar com a metade do número de cromossomo da célula mãe. Então, a célula mãe, antes dela se dividir, ela tinha o quê? Antes dela se dividir, ela era uma célula com apenas dois cromossomos. Ela sofre o processo de duplicação de cromossomos. Após duplicar o material genético, ela começa o processo de divisão celular, até chegar uma célula haploide com a metade do número de cromossomo
da célula mãe, certo? Então, apagando aqui tudo, recolhendo o pincel. Deu mais ou menos para entender a questão 6. Qualquer dúvida, pergunte aí nos comentários, que irei tirar em breve a sua dúvida nos comentários. Ainda temos mais uma questão, a questão de número 7. Um estudante afirmou que os gametas de um indivíduo eram heterozigotos. Por que essa afirmação está errada? Então, mais uma explicação de um estudante, e você vai ter que analisar o que ele falou e falar se está certo ou errado. Então, um estudante afirmou que os gametas de um indivíduo eram heterozigotos. Vamos pegar aqui o pincel para explicar melhor. Então, ele falou que os gametas seriam heterozigotos. Vamos ver se isso é possível. Então, uma célula mãe forma-se quatro células filha com a metade do número de cromossomo. Então, essa célula mãe, após a multiplicação dessa célula mãe, pois ela tem tantos cromossomo, certo? E esses cromossomos têm que duplicar para que ocorra a divisão celular. Então, ela era uma célula hipotética de dois cromossomos. Esses dois cromossomos são multiplicados, certo? Ao serem multiplicados, ela sofre a meiose 1, aí depois a meiose 2, como a gente viu na questão anterior, e na meiose 2 vai formar os gametas. Então, cada gameta terá a metade do número de cromossomo da célula mãe. Então, se a mãe ela é azão, azinho, certo? O que é que vai acontecer? Vamos botar aqui amarelo, azinho. Azão, azinho. Então, ao duplicar, ela vai ficar com dois azinhos, certo? E dois genes azão. Então, sendo uma célula heterozigótica. Então, o primeiro indivíduo vai ser azão, azão, e os segundo e o quarto, azinho, azinho. Então, não tem como um gameta ser heterozigoto, porque cada gameta carrega uma carga genética à metade da sua célula mãe. Então, ele vai carregar só a metade, ele não vai carregar o par de gene alélico, e apenas um gene alélico. Então, ele não pode ser heterozigoto porque ele não tem uma carga diploide de cromossomo. Ele tem uma carga haploide de cromossomo, certo? Então, vamos apagar tudo, recolher novamente o pincel e vamos agora para uma resposta minuciosa para quem não entendeu. Heterozigoto só pode ser uma célula somática. Células somáticas são células do corpo que são diploide. Os gametas são células sexuais e elas são todas haploides, tendo uma única carga genética e não uma dupla carga genética para poder ser heterozigoto. Questão 8. Para descobrir se uma planta que produz ervilhas amarela, que é uma característica dominante, é homozigota ou heterozigota, quanto ao par de alelo que condiciona esse caráter, devemos fazer seu cruzamento com outra que produza ervilhas amarela ou uma planta que produz ervilhas verde. Justifique sua resposta. Então, quando você quer fazer o teste para descobrir se uma planta é homozigota ou heterozigota dominante, você cruza ela com uma recessiva. Ao cruzar com recessiva, você vai ter a base. Quando é homozigota, todas as plantas serão
da característica da homozigota, não aparecendo uma característica secundária. Quando é heterozigota, aparece a característica da planta heterozigótica e uma característica secundária. Aí você sabe que a planta é heterozigótica quando são cruzadas com plantas recessivas. Então, novamente, para quem não entendeu, a resposta minuciosa: ervilhas verdes, uma vez que este caráter é determinado por homozigose recessiva. Então, cruzar uma planta com característica recessiva com características dominantes. Ao cruzar a ervilha amarela com a verde, os resultados poderão ser o seguinte: se a planta for heterozigota, vezão, vezinho, com a recessiva, vezinho, vezinho, vai surgir 50% de plantas serão amarela, característica da planta que você está em estudo, e uma característica secundária, que é a verde, que provém da onde? Da recessiva. Aí você tem uma planta heterozigótica. Agora, se a planta for homozigota, vezão, vezão, cruzada com a recessiva, vezinho, vezinho, e aparecer 100% das plantas serão amarelas. Então, você tem uma planta homozigota. Então, esse é chamado cruzamento teste de Mendel. Questão 9. Em ervilhas, o caráter semente lisa é condicionado por um alelo dominante R-zão, enquanto o caráter semente rugosa é condicionado pelo alelo recessivo R-zinho. Então, lisa, R-zão, rugosa, R-zinho. Quais são as proporções genotípicas e fenotípicas obtidas na autofecundação de uma ervilha heterozigota? Faça um esquema indicando como o resultado foi obtido. Então, vamos lá. O que é que ele quer nessa questão? É as proporções genotípica e fenotípica na autofecundação de uma ervilha heterozigota. Então, você vai ter uma ervilha heterozigota, Rzão, Rzinho, cruzado com uma Rzão, Rzinho. E a partir daí você vai tirar as proporções fenotípica e as proporções genotípica. Vamos lá para a questão. Primeiro você coleta os dados, certo? Vai montar aqui uma receita para depois começar a praticar na execução do bolo. Então você faz a receita e depois o bolo. Então vamos lá, o que é preciso nessa receita? Primeiro, caráter dominante é lisa, é pelo genes Rzão. Caráter recessivo, rugosa pelo Rzinho. Quais são as proporções que ele quer? A genotípica e a fenotípica. E o cruzamento entre ervilhas heterozigóticas. Está aqui a em vez de azão, azinho, você bota aí Rzão, Rzinho. Então, no primeiro cruzamento vai ser o quê? Rzão com Rzão dará Rzão, Rzão, certo? Cruzando Rzão com Rzinho dá Rzão, Rzinho. Cruzando novamente Rzão com Rzinho vai dar Rzão, Rzinho, que seria Rzinho, Rzão. E no último cruzamento, Rzinho com Rzinho daria Rzinho, Rzinho, certo? Então, para melhor entendimento, não esqueça. O A substitui pelo Rzão e o Azinho pelo Rzinho. Então, vai dar três plantas rugosa para uma planta lisa. Então, será 75% de plantas rugosa contra 25% de plantas lisa. Essa será a proporção fenotípica. E a genotípica será uma Rzão, Rzão, duas Rzão, Rzinho e uma Rzinho, Rzinho. Seria a proporção genotípica. Então, 25% de Rzão, Rzão, 50% Rzão, Rzinho e 25% Rzinho, Rzinho. Está aí a proporção fenotípica, 3 para 1, 3 rugosa para 1 lisa. E a proporção genotípica, 1 Rzão, Rzão para 2 Rzão, Rzinho e 1 Rzinho, Rzinho. E aqui encerramos nossa videoaula
com 9 questões. Nossa bibliografia usada para responder essas questões foram as seguintes. Então, se você é mais estudioso e quer aumentar seus conhecimentos, aí está a bibliografia usada para entendermos melhor um pouco dessa genética. Como sempre, encerro com uma frase evangélica. Vamos aqui para o Salmo 27, versículo 14. Espera no Senhor, anima-te e Ele fortalecerá o teu coração. Espera, pois no Senhor. Então, quem espera sempre alcança, pois quem confia em Deus nunca desanima, pois Ele estará sempre fortalecendo o seu coração para enfrentar os obstáculos da vida. Seja forte, pois com Deus nada é obstáculo em nossa vida. Tudo será derrubado perante a palavra do Senhor. Então, fiquem na fé e continue estudando e vencendo os obstáculos. Até a nossa próxima videoaula. E antes de encerrar, quero pedir aí que você dê um like, um joinha. Inscreva-se no nosso canal Bioconsciência. Compartilhe, caso gostou, com os amigos, vizinhos, parentes. Caso não gostou, compartilhe aí com o inimigo. Não esqueça de tocar o sininho. É fácil. Tocou, alerta chegou. Da nova videoaula que postei. Então, até mais. Fique com Deus. E até a nossa próxima videoaula para tirar suas dúvidas no nosso canal Bioconsciência. Até a próxima. Bye.